Oi, gente, estamos aí, aqui, para a gente fazer o nosso treino diário, nosso treino vocal. Deixa eu puxar a minha gambiarra aqui mais para perto. E aí, como vocês estão? Vamos começar. Hoje não vamos demorar para começar, porque temos muita coisa hoje. Vamos fazer uma aula. Hoje, né? Oi? A gente vai precisar resumir o treino. Sim, eu não vou fazer inteiro, não. Coisas repetidas demais eu não vou fazer. Gente, então. Não vamos. A gente vai fazer o mesmo treino de 2 dias atrás, mas. Até porque precisa de repetição, né, gente? Mas a gente não vai repetir muitos exercícios parecidos que tem nesse treino, porque a gente está com pouco tempo hoje. Nós estamos num dia de muito estudo, já tive aula da pós, a gente vai ter uma aula super legal. Hoje tem aula de drive com a professora internacional que dá aula de drive para as maiores bandas de rock do universo. Eu nem sei fazer drive direito, mas tô aqui. A gente vai ter aula hoje. E aí a gente tem que ir preparado pra essa aula, né? Então eu vou fazer, acabou a aula da pós agora, nós vamos fazer o treino, porque lembra que eu falei que o importante é não deixar de fazer. Então, mesmo sem tempo, nós vamos fazer, né? Quem tá aí com a gente. Amor, põe soro pra mim, por favor. Gente, então vamos lá, tá? Vou alongar aqui. Quem vai fazer junto com a gente? Respira fundo. Quem tá aí com a gente, dá coraçãozinho pra aparecer pra galera. Por favor. Oi, Gabriel. Oi, Luciano. Vamos lá. Nossa, tá tão calor aqui. Isso que eu ia falar, o calor está cruel. Mas acho que é porque eu tava cozinhando, tá pior, não é? Eu tava em aula e o Gabi tava ali acabando de ajeitar o almoço. E aí, tá quente. Gente, tá bem quente. Aí, acorda. Acorda não, né, gente? Eu acordei 5 horas da manhã. Eu já tenho aula, então eu já tô comendo. Acordei 5 horas da manhã hoje, limpei uma parte da casa, fiz aula da pós, estou aqui, depois tenho que limpar o resto, amor? Vamos lá, gente. Deixa eu testar aqui se esse negócio tá ligado, certo? Pareceu que tava. Então vamos lá. Primeiro exercício, vibração de lábios naquela escala longa. Opa, eu mexendo no mouse que não tá comigo, não. Começa os homens. Let's begin. I'll start you out and you join in. Thank you.
female high C. C above high C, and back down. Isso foi a Rafaela fazendo dó 6 pra vocês. Próxima vibração de língua. Oi, Gabi. Oi, Sheliane. Oi, Naira. E o resto próximo não é vibração de língua. E, o exercício, a escala, acho que a gente não fez aqui ainda, tá? Deixa eu pensar aqui. Só que eu tô sem energia direito, né? Você é muito desafinado. Só que com vibração de língua. Vamos começar, deixa eu achar aqui a faixa, que é. Começa com os homens. Exercise number 4. Eu vou fazer com a bochecha is cheia de just ar, like exercise number 3, but using a tongue trill. I'll start you out and then you join in with me. E above middle C.
I see. Of IC and back down.
would see. Vocês acompanharam ao vivo o retorno do meu Dó 5. Ah, meu Deus! Quem tava acompanhando o meu De Volta ao Canto, consegui, voltou o meu Dó 5, gente. Gente, agora, Naira, eu te respondi fazendo, você viu? Eu levantei e mostrei a contração abdominal, então sim, contrair o abdômen ajuda. Levemente, tá? Não é uma contração. Abdômen inferior, gente, cuidado, tá? Porque aqui nas costelas expande, vai pra fora. Lá pra baixo do umbigo é que vem pra dentro, tá? É. Que fica na essa briga aí, se apoia pra dentro ou pra fora, na depende. Realidade, o reto abdominal também faz parte, né? Só que a gente, se a gente pensa muito em cima, a gente faz errado. Então é uma estratégia, na realidade. Não fecha assim. Então vamos lá. E é pouco que contrai, né? No, no, no. Na escala longa. Now it's your turn. Agora é a nossa vez. Be sure to purse your lips slightly like you're blowing a kiss. And let the jaw drop freely. Starting with the bases. Vai lá, bases. Começa com os nomes. Graves. Middle C. É o oitavo. No, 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 no. Vou tirar esses dois aqui, Vai pro mamamá. Não, mas aí eu vou tirar os dois de vibrato?
Então pula o nu e faz o brr de vibrato. O brr? Eu ia fazer esse. Mas o brr é mais fácil. É mais fácil? Fazer com vibrato, tá. Sim. Então, mudando a estratégia aqui, agora a gente vai fazer um pra treinar o vibrato. Pensa assim, é que você pensa como pessoas que têm a voz leve e solta, pensa como pessoas que têm a voz dura e pesada igual a minha. Now it's your turn. Once you reach the top note, if it gets a little tight, na nota de bend cima, over at the waist a gente segura and just stay there e deixa fazer vibrato, the... deixa a voz solta, sem tensão pra deixar ela oscilar sozinha. Como starting se estivesse dando a partida na moto, tá? Middle C. Quem não conseguir, chacoalha a mão, ó. Assim, nessa nota, tá? Sem apertar a garganta. E pra Bruno C. Pensa numa risada. Pra ajudar no começo, né? Very deliberate, almost like a siren. So solto. Or a starting car. Dando cartilha no carro. Mel, vamos sim. Oi, Lu. Essa altura eu não faço mais vibrato. Eita. Vou fazer sem vibrato. Ô Lu, ainda bem que você não tava aqui quando eu fui no Dó 5, hein? Essa vergonha eu não passei. Onde tá? Tá. Isso. Você respondeu uma em voz alta, que fofa. Você é muito querida. A-flat. Make sure you're taking good breaths. Watch your posture. Gente, mais uma presença ilustre na nossa live, Luísa Lobo, uma das vocal coaches mais tops do Brasil, se não a mais top do Brasil. Estamos muito chique, gente, muito chique. Make sure you keep your larynx comfortably low. Middle C. Vou dar risadinha. Base, okay. Esse
foi até o último comigo. Eu fui que não ganhou, que era. Ainda bem que eu voltei a recuperar meu dó 5, porque eu preciso ter uma, pelo menos uma oitava abaixo de você, eu preciso ter. A questão Lu, de honra. O nosso é tão antigo que não tem o Fer, o testemunho do Fer assim atrás do DVD. O nosso faz 10 anos já que a gente tem, né? É 2010? Oficialmente faz uns 10. Uma outra versão aí. A gente tinha uma outra versão. Lá pra 2006, 2007. Aí em 2010 a Rafa comprou nossa, esse. Nossa, é bem velhinho. Ah, eu tô fazendo junto que for. É, vamos lá, gente. A gente vai acelerar aqui, porque a gente tem aula daqui a pouco. Com a Lu. Com a Lu. E se a gente chegar atrasado, ela vai brigar com a gente. A gente tem aula com a Luísa, tá? É, você... É, vamos fazer mamamã, porque é o mais fácil aqui, pra galera não... É... Eu tenho 360 também, só que eu só tenho no computador. Inclusive o Gabizão que tá mandando um coraçãozinho que arranjou pra mim. Now tá it's your turn. Lindo. Just relax and allow the vibrato to happen. Tudo junto aqui, also, you tá can bend over casa, at the waist, né? While you sustain the vibrato. Let's begin, melhor, starting with the basics. Tá. Up to middle C. Mamamã. Mamamamamamamam. Eu tenho uma dúvida. Eu tenho uma dúvida, professor. Esse mamão é pra ser. Ou é pra ser. É uma vogal que a gente não tem aqui, né? Que é. Não é ando, não. Não é o. Então não é esse o, né? Não é tão. Escuro. Tá. Não é o Zé Colmeia. Não, mais... Just relax and allow the vibrato to happen. Vou fazer o inverso, also, vai you can ter que bend over certo, the waist while you sustain the vibrato. Let's begin, starting with the basses. Cheliana, eu sou um tsunami, você não tem... Coitado do Gabriel. É pra deixar vibrato também, tá? Deixa quebrar, mas não grita. Tá me esperando. Ma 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 ma
Cansei o vibrato também. Mãozinha, gente. É esse não. Gente, eu acho que a gente precisa encerrar. É isso, tá? Hoje foi correndo, porque a gente tem aula daqui a pouco. A gente tá cansado, tipo, eu acordei 5 horas da manhã, hoje já fiz um monte de coisa. É, vocês viram que minha voz falada não tá então, das melhores. Então a gente nem adiantava ser muito mais que isso. O programa aqui tinha 10 exercícios verdade, que a gente fez. Eu vim fez... aqui hoje só pra brilhar, pra ter a Luísa Lobo comentando aqui, fazendo junto, só pra ser chique. Isso aí foi só pelo status que eu vim. E aí agora, a gente fez um programa de 10 exercícios, a gente reduziu pra 5 ou 6, né? Não lembro agora, eu não anotei direito aqui. Mas cumprimos. Tá? Então, não esqueçam que não pode deixar de cumprir o propósito. Estamos aqui. Amanhã estamos... é o propósito. Estaremos aqui. Vai ser difícil? Vai ser difícil. Mas a gente vai estar aqui. A gente vai estar aqui. Beleza? Beijos. Fiquem com Deus. Até... muito obrigado, lindos.